Os homens não sabem, mas as novas enchem o céu de regozijo. Com mais profundo e mais terno interesse, os santos seres do mundo da luz são atraídos para a terra. Todo o mundo se ilumina à presença do Redentor. Sob as colinas de Belém, acha-se reunida inumerável multidões de anjos. Esperam o sinal para declarar as alegres novas ao mundo. Terna consideração para a humana fraqueza, dera-lhes tempo para se habituarem à radiação divina. Então o júbilo e a glória não puderam mais se ocultar. Toda a planície se iluminou com a resplandência das hostes de Deus. A terra emudeceu e o céu inclinou-se para escutar o cântico. Glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com todos os homens. Sou o Senhor do céu.
nos campos em que Davi guardara seus rebanhos, havia ainda pastores vigiando durante a noite. Nas horas caladas, conversavam entre si acerca do prometido Salvador e oravam pela vinda do rei ao trono de Davi. E eis que o anjo do Senhor veio sobre eles, e a glória do Senhor cercou de resplendor, e tiveram um grande temor. E o anjo lhes disse: não temais, porque eis que vos trago grandes novas de alegria. Será para todo o povo, pois na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo, o Senhor. Thank you.